Galera, aqui é o Pedro e hoje eu ia fazer um vídeo que, né, vocês inscritos ia voltar com o vídeo se fosse ou da hora de ou falando sobre o novo cenário da nova série que vai ter, tá chegando já, mas aí nenhum dos inscritos, nenhum inscrito votou sobre o novo cenário da série ou sobre a origem do canal. Será que nenhum dos dois votaram? Eu vou fazer vídeo de Brawl Stars mesmo. Pronto, galera, eu voltei. Eu já tenho vários Brawlers aqui. Ontem eu ganhei na caixa o Rico. E antes de ontem eu ganhei o Derry. E eu tenho esses brawlers aqui. E ontem eu ganhei o Brock. E agora tenho 1.102 troféus. E agora eu jogo combate sozinho com o Brock, entendeu, gente? Entendeu? Ó, galera, eu vou mostrar aqui. Qualidade. Eu vou mostrar pra vocês como eu jogo com cada brawler. No modo caverna confusiva, sozinho. Agora eu quero que vocês vejam como eu jogo com a Shelly. Acho que tá. Tomara que não esteja bugado, né? Entendeu, né? Agora sim. Eu quero que vocês vejam como eu jogo com a Shelly. Quero que vocês vejam como eu jogo com todos os meus brawlers. Então a mira dela é assim. Internet. Então Brock. Tá parado, né? Tá beleza. Beleza. Tem uma pipa. Eu vou jogar de raridade decrescente, tá, galera? Vou fazer minha ordem. Minha ordem seria pro melhor pro pior. Dynamite. Que cara irritante. Vai, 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 vai. Ah, não, ah, não, ah, não. Vou perder desse jeito, vou perder desse jeito, vou perder desse jeito. Sai, sai. Sai, Dynamite. Nossa, então ele tá na moita. Ele tá no arbusto. Não sei porque ele tá parado, né? Vai ver porque tá sem internet. Tomara que ele morra. Vai! Isso! Ai! Ai. Caramba! Ai! Daqui, Rico! Ai, ai, ai! Corre! Corre! Ah. Sai! Ah, Brock! Ah, pelo menos a gente ganhou, né? Agora a gente vai com a Anitta. Não é Anitta, é Anitta só, hein? Não confunde. Agora eu quero que vocês vejam como eu vou com a Anitta no Brawl Stars. Ah, então é assim. Ah, já tem uma bibinha. Eu sei. Esse barulho é da Bibi, pra quem não sabe, pra quem não joga Brawl Stars, ou pra quem é iniciante. Sai, sai. Sai. Zé Moitinha. O Frank.
Nossa, tá tendo briga. Frank, uma briga. Tá tendo uma briga na moita lá, uma briga escondida. Sai. Ah, não. Ah, não, ela me cercou. Cercar. Não gosto de timinho no modo solo. Não fazem timinho no modo solo, galera. É errado. Porque modo solo foi feito pra jogar sozinho, não pra fazer timinho, né? Se você quer jogar com outro player, vai no modo combate, só que com dupla, né? Vai no modo dupla do combate, né? Não vai fazer time no modo... No combate sozinho. Aliás, não tô atacando ninguém, né? Eu não vou ficar numa classificação boa. Ah! Sai! Sai! Nossa! Que nito, eu fui bem. Não sei porque ganhei 4 fichas, né? Sendo que eu fiquei lá com a Shelly em uma classificação menos que terceira e ganhei mais. Agora eu vou com o coach. Quero que vocês vejam como eu vou com o coach. Ai, caramba, tô errando. Acho que tá aqui perto. O cara lá chamado Deadpool 22. Que, aliás, é um Dynamite. Dynamite só sabe fazer timinho, que eu sei. É, eu conheço, eu vejo o Diablo. Ah! Aí, sim. Caramba, eu errei. Tava quase, acertei esse Brock. Eu tô dando tirinho nele. Só um tiro já tá bom. Nossa. Deve ser o JP por aí. Ah! Sai! É, com o coach eu fiquei em sexto. Pelo menos sexto é bom ainda, né? Com o coach na classe 3. Ou ainda quer dizer na 2. Agora, o Kubu. Quero que vocês vejam como eu vou com o Bu. Que é o único susto que um jogador pode tomar em Brawl Stars. Bu, entendeu? Entendeu? Essa piada não é minha, essa piada eu vi no YouTube. Coyote com Y. Ai, quero matar esse ano primo. Quero matar esse ano primo. Galera, não vou nessa moita aqui, que eu sei que deve estar cheio de Brawler aí. E eu sei que eu vou me ferrar muito. Parece que ele falou Darwin. Mais um Bull. Sai! Sai. Tô imaginando se Brawl Stars fosse um desenho da Cartoon, né? Aí. Vai. Dois cubos de poder. Viu, galera? Não viu? Não falei? Tá cheio de briga lá dentro desse negócio aqui. Dentro desses arbustos. Ah, de boa, tô indo bem, né? Ai! Sai. É meu clone.
meu clone versão carne natal. Mentira, versão BR. Tem terceiro, né? Pelo menos é bom terceiro. Plantadas de ficha se esgotaram. Pelo menos se esgotaram de esgoto, né? Piada horrível. Agora eu quero que vocês vejam como eu vou de Jesse no Brawl Stars. Que raiva. Que isso? Tá todo mundo morrendo muito rápido aqui no jogo. Eu vi barulho de Brawler. Tem Brawler aqui. Tem Brawler. Tem Brawler que tá brincando de desconto-conto que eu sei. Eu conheço. Esse Brawler pode ser o Dynamite. Vou me arriscar pra pegar esse escudo de poder. Combate! Onde tá? Onde tá? Onde tá esse Buu? Onde tá essa PM? Cadê? Ai, tá nessa moita aqui. Eu confio nessa moita. As moitas assim pequenas. Ah, é Buu. É Buu. Pelo menos fica aqui, ó. Buu. Sai. Buu. Mas que eu não esteja na mesa dele. Do Buu. Bubu! Cadê ele? Onde que ele foi? Deve estar aqui no canto. Não tá. Ou ele deve estar errando, né? Cadê o Bubu? Acredito que ele foi... O que tá fazendo? Tá aqui. Sai. Você não. Ah! Sai daqui, Buu. Ele é o Ice. Sai. Meu Deus, demorando pra morrer, hein? Ai, a gente tá no veneno já. Sai. Não. Como? Venci. Primeiro lugar. Boa. Agora quero que vocês vejam como eu vou de Brock. Participar da briga da moita. Ficar só aqui no cantinho mirando.
Agora é só eu e o Derry. Ou é eu e o Derry Frank. Ou o Byler. Ah, socorro! É, fui, fiquei em quinto. Experiência 19. Let's do this. Rock, agora eu vou de baile. Fez a frase que ele falou tinha alguma coisa a ver com sexta-feira, né? Deve ser, vamos beber Coca-Cola, galera, é sexta-feira! Pode ser isso. Nossa, ainda bem que eu consegui pegar. O que é aquele El Primo tá fazendo ali? Cadê ele? Não sei porque ele tá fugindo, né? Mas ele tem medo de baile. Sai! Sai! Você não, Shelly! Que chato. Fim sétimo. Pelo menos eu perdi o troféu, né? Eu acho que os pais devem tirar isso. Esse negócio de ficar perdendo o troféu no Brawl Stars só porque você ficou em uma classificação ruim. Pra mim não faz sentido nenhum. Agora vamos de rosa. Tomara que ela não falou palavrão, né? Pode ser criança pequena assistindo. Meu jogo só é pra 10 anos, né? Como é que é ter palavrão? O jogo nem tem linguagem própria. Nossa, foi quase que eu acertei esse burro. Também os dois são peso pesado, hein? Sai, sai. Ah, consegui, consegui, consegui. Consegui. Sai daqui, sai daqui. Que isso, hein? Parece que roubaram alguma coisa do pé da rosa. Agora vamos com o Rico. Deve ser Rico mesmo. É, piada horrível, né? Deve ser Rico mesmo, né? Deve ter de pé. Deve ser Rico mesmo, né? Deve ser, acho que ele é um robô muito rico, né? O nome dele é Rico. Sai. Você não, coach. Mentira, eu sei, galera, que é coach. Eu sei que é coach. Vai, vamos, vamos. Vai dar ruim. Sai! Quase que acertei a Anitta. A Anitta. Está todo mundo morrendo muito rápido. Deve ter. Agora não é mais Guerra Mundial Z. Agora é Guerra Mundial Brawl. Agora é Guerra Mundial. É. Guerra Mundial Brawl Stars. É. Que isso? Virou briga lá, eu sou
Sou o único player que tá de boa aqui. De boa na lagoa. Onde é que eu tô? O Rico tá assim, né? Porque tá andando dos lados, não tá tendo nenhum Brawler. Tá tipo assim, onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Cadê? Ah! Bum! É, fui, bom, fui bem de Rico. Ele é Rico mesmo? Por isso que eu fui bem com ele. De novo essa piada, né? Agora vamos com o Derry. Que aliás, galera, só melhora os Brawlers só pra fazer esse tipo de vídeo. Desculpe se o vídeo está ficando muito longo, tá? Galera, só tô postando esse vídeo que é em homenagem aos inscritos, porque hoje é dia da... Que hoje é feriado nacional. Como é que eu tô fazendo? Meio que um pequeno especial. Um pequeno especial pra vocês, inscritos. Agora vamos com o último, que vai ser o Carlos. Sai, entenderam a piada? Ah, sim. Não sei que barulho foi esse, né, mano? Tá parecendo mais com... Parece que foi um barulho de peido baixinho. Ah! Meu Deus, esse burro. Sai daqui. Não sei como os outros estão morrendo muito rápido, né? Não sei qual técnica que tá funcionando, né? Não tô enfrentando ninguém. Tem que se defender. Ah, tem corte. Então, galera, esse foi o vídeo. E eu vou falar mais uma coisa pra vocês. Vou em outro modo aqui de jogo. Começa 13 horas. Vou aqui no modo roubo. Abre uma... Porque é especial, né? Especial é necessário. E eu vou com o Brawler que eu uso, né? O Brawler... Eu vou no roubo porque é especialzinho, que é homenagem aos inscritos, né? Eu sei que muita gente gosta desse modo. Eu odeio esse modo, né? Mas tô jogando só pra vocês. Ai, caramba, me confundi com a Pepe, pensei que era a Jessie. Ó, galera, desculpa se esse fundo está incomodando vocês, mas é bugado. Ai, que odeio esse sinal de sem internet. Vocês sabiam que esse sinal de sem internet é o pior inimigo da Supercell? Todo mundo sabe, né? Não preciso nem falar.
Até quem conhece. Porque eu não sei o que significa isso, né? Sai, eu sou o Brock verdadeiro. Let's go! Ai, eu sou o Brock. Vai, ô! Vai, vamos ganhar, vai! Vamos perder, time vermelho. Ah! Que raiva! Sai daqui, Jesse! Você não. Aliás, tá 3% a proteção lá no cofre, né, dos ossos. Nossa, isso tá valendo, isso vale muito. Pronto, galera. Esse foi o vídeo. Então, valeu, fui, tchau.